As comissões de tributação e Constituição e Justiça da Alerj se reuniram com representantes do governo e de aeroportos do estado para discutir um projeto de lei do Poder Executivo que dá tratamento tributário diferenciado para querosene de aviação. O objetivo da proposta enviada ao Legislativo é devolver a competitividade ao estado no que diz respeito a voos em aeroportos que operam na modalidade conhecida como Hub, Centro Internacional de Conexão de Voos, diminuindo a alíquota de ICMS do combustível de 13 para 7%. Segundo especialistas ouvidos na reunião, o combustível representa até 40% do custo desses voos, o que fez com que o estado do Rio e principalmente o aeroporto do Galeão tenham sofrido com a perda de demanda. O que a gente pretende com essa legislação é equiparar o estado do Rio de Janeiro com outros estados da federação que vêm tirando os voos aqui do Rio de Janeiro, os voos internacionais principalmente, por condições tributárias mais favoráveis, né, em outros estados, né? Citar aqui Brasília, citar o estado do Ceará, que tem, entre outros, que tem condições tributárias aí, fiscais melhores do que o Rio de Janeiro para a atração desses voos. Com isso, o nosso principal hub internacional, que é o aeroporto do Galeão, foi ficando esvaziado, e a gente, com o esvaziamento do Galeão, que, como Vossa Excelência também citou no início, existem outros problemas a serem enfrentados para a recuperação do Galeão, e o governo tem feito isso, né? A gente está em vias de lançar um novo programa de segurança para a linha vermelha e linha amarela, que são as principais vias de acesso ao Galeão, e também em contato com a prefeitura. A gente está trabalhando numa recuperação das vias ali de acesso, na melhoria do piso, na melhoria da conservação e da iluminação por aí, por essas vias. Mas, em conjunto, era fundamental essa questão fiscal do incentivo ao ICMS do QAV. Todos devem, de alguma maneira, convergir para isso, né? A esfera nacional, a bancada do Rio de Janeiro, os atores econômicos e por aí vai. Essa lei, ela vai consolidar, era um decreto, né? Agora é uma lei, ela vai dar uma estruturação melhor para a praxis de um procedimento tributário estimulador à vinda de novos voos, que é o que interessa. Ao fim e ao cabo, é o que interessa, são novos voos para o Rio de Janeiro. Presidente da Comissão de Tributação, o deputado Luiz Paulo levantou algumas preocupações quanto ao alcance da proposta, que deve atender aeroportos localizados no interior do estado, para não haver uma quebra de isonomia tributária. O parlamentar também pediu que o governo faça um estudo de impacto para verificar a eficácia da proposta. Nosso estado tem muitos aeroportos no interior do estado. E a primeira coisa que me chamou a atenção foi exatamente verificar se essa alíquota de QAV atendia também às necessidades dos aeroportos do nosso interior. Como, por exemplo, se for lá norte e para a região dos lagos, como Campos, como Macaé, como Cabo Frio, como Maricá. Se for lá para o sul, como Resende, Paraty Eu acho que e tinha. outros. Mas eu achei que foi importante essa audiência pública. Eu sou um fã de audiência pública, porque vem à tona o debate, vem à tona a transparência e a possibilidade de você corrigir imperfeições na redação.